Isso é um absurdo, né? Essa matéria ser votada. Porque a gente não está tratando aqui de garantia de direito de quem já é terceirizado. Na verdade, é a terceirização total e restrita, para que toda a atividade do mundo do trabalho possa ser terceirizada, inclusive a atividade fim. Isso é a precarização das relações de trabalho, é a diminuição dos rendimentos do próprio trabalhador, é a chamada pejotização, para que você não tenha a relação de trabalho consolidada a partir de um direito que o trabalhador tem que ter numa relação de capital-trabalho que já é extremamente desigual. E é um absurdo que essa matéria esteja sendo colocada em votação dessa forma. Eles já sentiram que vão perder na reforma da Previdência, que a mobilização popular está muito forte, então eles mudaram a tática. Estão colocando outras matérias que são mais complexas no conjunto da sua discussão. E além disso, que não estavam sendo discutidas de maneira profunda por toda a sociedade brasileira para tentar aprovar de afogadilho. A bancada do PSOL é contra esse projeto de terceirização e a gente vai obstruir a votação para que essa matéria não seja votada. E deixar aqui também um ponto que nos insurge como bancada. Essa história de utilizar como aspecto de negociação a possibilidade de fechamento de galerias para que trabalhadores, centrais sindicais não se manifestem, não estejam presentes, é também um absurdo. E eu me insurgi também contra isso na reunião do Colégio de Líderes. Vamos obstruir essa votação da terceirização, porque é mais uma face daquilo que eles já querem fazer com a privatização e com uma escalada de retirada de direitos.